estamos falando aqui diretamente da Palhoça da Angélica, né? Estamos com meu amigo aqui, Gerson Povo. Gerson, mais um torneio de futebol society, né? Terceiro, né? É o terceiro. Terceiro torneio de futebol society, Gerson Povo, né? Novamente, nós estaremos agora nesse período de 10 a 11 de dezembro, fazendo mais uma vez esse evento que mexe com a cidade, em todos os aspectos. São quantas equipes vão participar dessa vez? 32 equipes. Igualmente do segundo torneio, né? Nós começamos o primeiro com 16, aí o segundo fizemos com 32 e vamos fazer o terceiro agora, novamente com 32 equipes. Como é que vai ser a premiação do torneio? A premiação do torneio, esse novo torneio está inovada, né? Nós aumentamos o quarto e o quinto lugar, né? Temos o primeiro lugar R$700, o segundo lugar R$350, o terceiro R$200, o quarto R$100. E o quinto lugar, R$50, né? Para o time não sair, né? Sair triste. Tá certo. E como é que tá? Já estão todos inscritos? Já? Estamos caminhando para fechar as inscrições, porque ela encerra agora dia 7, mas acredito que antes disso nós estaremos fechando com as 32 equipes. Eu sei. De vários municípios aqui da região. E o que é que você espera desse mais desse torneio aí? O nosso intuito aqui é promover, né, promover o nosso, o nome do nosso município, né? Fazendo um evento desse, é um evento que gera muita despesa para a gente não está aqui lucrando nada. Muita gente pensa que às vezes a gente está lucrando, tendo algum retorno financeiro, o retorno financeiro, mas não, tem muito trabalho. Eu sei disso, que eu já participei. Já trabalho demais, para organizar a coisa direitinha, é uma correria, é para aqui, para ali, para lá. Tem que ir à Fortaleza, tem que ir atrás do patrocinador, é uma coisa, é outra. Mas o nosso objetivo principal aqui é fazer o evento bonito para mostrar aqui, aqui em Paramoti tem pessoas capacitadas, competentes, né? Competentes para organizar qualquer tipo de evento. Né? Temos aí a participação do nosso amigo Job Cleito, que desde o primeiro torneio está com a gente. É um rapaz inteligente, idealista. E agora com o Gilailson, né? Um universitário que mora lá na zona rural. É universitário, ele faz educação física. Aí eu fiz um convite a ele para ele vir se juntar a nós nesse torneio e nos ajudar. E tá dando certo. Então é lá na Fazenda Brasília, né? Fazenda Brasília, na localidade Tigre, lá no só site Gesto do Povo. Então que vai ser a partir de que horas? Começa às 8 horas, no dia 10 de dezembro. Que pena que o Baladeira, né, o time do Baladeira, que participou do primeiro, participou do segundo, vai desfalcar o torneio. Mas no quarto torneio, no quinto... Eu vou estar trabalhando, pessoal. Não deu certo para a minha escalação, né? Mas o Antônio José vem representando aí o Baladeira, que vai cobrir todo vai o evento e a gente desde já agradece, né? Vai registrar as fotos aí. Não, pessoal, isso aqui é um evento que o Gerson prepara com todo carinho e a gente tem mais aqui prestigiar, viu, Gerson? Com certeza, olha. E agradecer aqui também a atenção especial do Marcos Franco, né? Filho de César Wilson Franco. E está dando uma ajuda também, ele tá com duas equipes no torneio, está pagando a inscrição para duas equipes no torneio, tá entendendo? O Sincrônio da New Six Serigrafia também, que está patrocinando um time, o próprio Baladeira de Paramoti também, está patrocinando dois times, tá entendendo? Isso aí demonstra, e eu acho bom também que essas pessoas daqui do nosso convívio, né, do nosso círculo de amizade, paguem a inscrição para o time da localidade, realmente. A inscrição é um pouquinho alto, salgada, R$60. Realmente é muito. Por valor, por não ter emprego na cidade, é realmente esticado. Mas tendo essas pessoas amigas. É tipo os patrocinadores, né? Que dão ajuda e fica aqui, convoca um time da região mesmo aqui para não sair a premiação, né, para outros times. Exato, inclusive, né, até por registrar aqui que o Baladeiro Paramoti patrocinou o primeiro torneio, patrocinou também o segundo, também está patrocinando o terceiro, né, Com certeza, com certeza. E é essa união que a gente consegue vencer os obstáculos. Inclusive, até para falar para as pessoas aí, os times que forem pro torneio com a camisa de patrocínio Marcelo Sampaio vão concorrer ao sorteio de uma blusa ou de uma bola oficial. Com certeza. Já está com meu amigo Gerson. Vai ser feito o sorteio lá no sábado, porque no sábado é onde vão ocorrer o encontro das 32 equipes, né, que vão se enfrentar durante todo o dia. No dia já 32 equipes. 32 equipes se enfrentando, né? São 16 jogos, né? São as 32 equipes se enfrentando. Quem ganhar
joga só no domingo. Oh, por coincidência, Gerson, já distribui 32 ternos, né? Aqui no município, né? Então, os times que foram com a camisa do terno, né? Marcelo Sampaio, irão concorrer ao sorteio de uma bola, né? Uma bola oficial. Mais uma contribuição aí para o esporte. Mais um incentivo, né? Para as equipes, né? Puderem poder participar do torneio, né? Tem mais esse incentivo aí, né? Pessoal, direto aqui da Palhoça da Angélica aí, Marcelo Sampaio e Jato Povo.